Olá! Quanto aos manuais de direito romano, eu já fiz aqui um vídeo acerca do manual, o curso elementar de direito romano de Thomas Mark hoje eu trago um manual que eu não poderia de forma nenhuma ignorar e que na verdade ele não concorre com o Thomas Mark porque ele tem um estilo um pouco diferente um grau de aprofundamento maior então na verdade ele no fundo complementa o manual do Thomas Mark e é claro que eu me refiro ao muito famoso manual chamado Direito Romano do ex-ministro do Supremo, hoje aposentado, o ministro José Carlos Moreira Alves, que é um dos mais famosos romanistas eh, brasileiros e com, inclusive, reconhecimento internacional. Nunca poderia deixar de abordar este manual. Não só pela autoridade do, do autor, que galgou cargos importantíssimos no, no nosso país, e não, não pensem que se restringiu isso até a presidência do Supremo Tribunal Federal, mas também, não só por isso, mas porque o manual realmente ele é absolutamente meritório. Dos manuais que são mais extensos e que tendem a ser mais completos, publicados no Brasil é, sem dúvida nenhuma, o melhor de todos. Em Portugal, quer dizer, em língua portuguesa, há sim uh, manuais, a uh, um, por exemplo, há um manual que eu vou tratar aqui no, no canal, que ele é mais extenso e que também é de excelente qualidade. Mas, publicado por um brasileiro, na minha opinião, nada equivale ao manual do. Moreira Alves. Muitos já o conhecem, mas muitos talvez não conheçam a história do manual, a história do porquê ele foi elaborado. E isso é bastante interessante. Moreira Alves, ainda muito jovem, ele participou em 1960 de um famoso concurso para a cátedra de Direito Romano aqui na Universidade de São Paulo, na Faculdade de Direito do Largo São Francisco. E Moreira Alves, em 1960, era muito jovem, era muito jovem à época. E ele se apresentou ao concurso. Uh, junto com mais três candidatos. Então, foram quatro candidatos para a cátedra de, direito, de direito, romano, direito romano aqui na Universidade de São Paulo. E dos quatro, o Moreira Alves era o, teoricamente, o menos provável de ganhar o concurso. Para ter uma ideia, um dos candidatos era o filho do catedrático anterior. Alexandre Correia, o Alexandre Correia, entre aspas, filho, Alexandre Castro Correia, o filho, uh, que era, meu pai tinha sido catedrático, era um catedrático. Muito importante aqui da universidade e o filho também. Não era só uma questão de ter o pai importante, ele tinha uma capacidade muito grande e já vinha consolidando uma carreira acadêmica há mais de uma década. Então, era um candidato com apoio político interno na faculdade e muita força quanto ao conteúdo. Não era de forma nenhuma um candidato despreparado, um candidato mais velho e além dele mais outros dois da casa candidatos da casa se apresentaram Moreira Alves era improvável ele era o mais jovem de todos ele era o único de fora aliás quando se fala de fora ele era o candidato externo da faculdade os outros três eles lecionavam de alguma forma na faculdade tinham suas conexões eram protegidos por professores da casa e ele também era considerado um candidato de fora de São Paulo Apesar de ser paulista, porque ele uh, havia feito a sua pós-graduação no Rio de Janeiro. Além de tudo, à época ele não era livre docente, outros candidatos já tinham título de livre docente. E, por ser muito jovem, ele tinha pouquíssimas publicações de relevo. Por exemplo, isso vai ser importante. O candidato mais forte, que era Alexandre Correia, ele já tinha participado do segundo volume de um famoso manual de direito romano em conjunto com o pai e com um antigo professor italiano, um professor italiano que lecionou aqui na casa, Gaetano Chiacha Então, tudo indicava que Moreira Alves seria o último colocado. Não foi o que ocorreu. Moreira Alves ele ficou em segundo. Então, ele não ganhou o concurso, mas ele conseguiu um, aparentemente surpreendente, segundo lugar no concurso e ele, Recorreu do resultado, porque ele tirou excelentes notas no concurso. E o que fez uma grande diferença para que ele perdesse esse concurso havia sido a nota que nós chamamos na academia de nota de títulos. Porque, de fato, ele não tinha uma grande produção intelectual. Porque ele era jovem, muito jovem, tinha acabado de se formar. Então o Moreira Alves, ele por circunstâncias que não vale a pena aqui desenvolver, ele recorreu da decisão tanto ao interno da, da Universidade como depois judicialmente. e ele tinha uma expectativa muito grande de conseguir reverter o resultado. Por exemplo, ele ganhou a ação aqui no Tribunal de Justiça de São Paulo, Só que ele deve ter pensado, ele tinha expectativa de ganhar. Tudo indicava, ele estava ganhando os recursos dele. Mas ele pensava, sendo desfeito o concurso, havendo um novo concurso, ele precisava melhorar na nota que ele tinha perdido. E a nota era a nota de títulos. Então, muito provavelmente por isso, e o candidato que havia ganho tinha um manual, ou um segundo volume de um manual, que na verdade é a tradução das antigas de Gaio, e outra produção farta. Então Moreira Alves, muito provavelmente, ele deve ter visto que ele tinha necessidade para ter chance no seu no concurso de escrever um manual de direito romano para fazer frente com o do outro candidato que era muito forte. E ele, por isso, deve ter começado a escrever esse manual de direito romano. Depois, para a história não ficar muito longa, por circunstâncias do destino, em 1965, surpreendentemente, ele perde na última instância. Até irônico, ele perdeu a ação no Supremo Tribunal Federal, que anos depois ele viria a integrar. Só que provavelmente quando sai o resultado definitivo no Supremo Tribunal Federal, ele já tinha o um manual mais ou menos pronto. Então Moreira Alves, ele publica o seu manual em 1965 e depois ele alça a fama, se torna catedrático, com concorre de novo aqui na faculdade e se torna catedrático, não de direito romano, mas de direito civil aqui na casa, em 1968, e pouco anos depois, o ainda muito jovem Moreira Alves, em 1975, se torna ministro do Supremo Tribunal Federal. Agora, é interessante que esse manual, ele é, excepcional, mas ele traz um pouco as marcas desse concurso. Olhem só o que o Moreira Alves disse no concurso, depois em 1968 ele consegue a cátedra de civil e ele toma posse. Olha o que ele diz no concurso na, no discurso dele de posse como catedrático de Direito Civil aqui na tela. Entre os elos das adversidades que se encadeiam pela vida de um homem, momentos há de satisfação, ainda que fugazes, que o compensam dos dessabores porque passou para alcançá-los. Vivo agora um desses instantes. Raros, bem raros, os que tiveram que enfrentar tantos percalços para atingir o escopo visado. E mais raros ainda, os que, atacando-os de frente, confiados tão só em si mesmos, os venceram a todos e chegaram à meta desejada, numa altura da vida em que o triunfo, triunfo não é um fim, mas um meio, a possibilidade de realizar ideais que, em regra, a idade vai fazendo fenecer. Rejubilo-me eh, hoje de, não há muito tempo, no momento mais dramático de minha carreira universitária, ao invés de prostrar-me em desânimo, ter encontrado forças no, uh, no íntimo do meu ser para seguir inflexível. Então vejam só, Moreira Alves aqui, dramático: aqui ele está se referindo ao concurso de direito romano. E isso deixou marcas nele. Esse manual que se apresenta hoje para nós é um manual de excelente qualidade, mas não podemos esquecer que ele é um manual que ele foi envelhecendo com o tempo. Vejam, por exemplo, que o Moreira Alves ele praticamente não atualizou as referências doutrinárias tal qual se apresentavam na primeira edição. É claro que aqui o Acolá, ele fez uma ou outra referência, por exemplo, ele faz hoje uma referência ficamos muito felizes aqui em São Paulo, a tradução do Digesto que está sendo publicada, do tradução para português do Digesto Vasconcelos. Mas de uma forma geral, se olharem com atenção as notas de rodapé, verão que as referências deles são muito antigas. Não obstante, Moreira Alves tem uma biblioteca pessoal de direito romano atualizada e de excelente qualidade. Aqui uma conjugação de dois problemas. O primeiro deles deve ter sido esse ressentir dele com relação ao concurso de Romano, que ele usou nitidamente esse manual para um título no, no caso de refazimento do concurso, que acabou não se concretizando, e também porque depois ele se tornou titular de direito civil, então era natural que a produção intelectual dele se concentrasse mais em direito civil, embora ele não tenha um manual. De Direito Civil e também algo que não se pode desconsiderar é que poucos anos depois ele se torna ministro do Supremo Tribunal Federal e todos sabem quão dedicado ele foi como ministro do Supremo Tribunal Federal com votos que se tornaram célebres e mudaram bastante a história do nosso Tribunal eh, Máximo. Então era até razoável que ele não tivesse conseguido revisitar o seu manual de direito romano com a ênfase, com a força que ele teve ali antes de 1965, quando ele muito rapidamente ele elaborou um manual dessa envergadura. Então, é um manual que, no fundo, ele reflete um pouco melhor o estado da doutrina à época em que foi elaborado, então, um período já de uns 50 anos para trás pro padrão brasileiro ainda é um manual de excelente qualidade e que pode ser usado Uh, de, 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 sem, o menor, sem o menor problema, levando-se em conta esse aspecto. Aliás, uma curiosidade é que também, reflexo daquele concurso, o autor ele, ele não citava, e é justificável, eu provavelmente faria o mesmo no lugar dele, não citava a produção dos professores aqui do Largo de São Francisco por muitas décadas. É, é curioso, até menciono aqui, vocês já viram na tela, que o, na, na sua bibliografia sumária de manuais de história interna e externa do direito romano, o autor que ele mencionava nacional era basicamente Matos Peixoto, que além de ser um grande romanista, tinha sido o seu orientador no começo da sua carreira universitária, antes do concurso de 1960. Então ele acaba deixando de citar uma, alguma parcela da doutrina. Mas ele também tem muitas virtudes. E fora a completude do manual, é um manual muito preciso, muito completo, escrito à luz da sistemática do direito civil e escrito por alguém que depois viria a integrar a comissão de elaboração do código civil então ele também é interessante isso, ele foi um dos autores do código civil, então esse manual é importante também para aqueles civilistas que pretendem estudar o código civil e não só a parte geral pela qual ele foi responsável abrindo parênteses não se esqueçam do nosso da comissão que elaborou o atual código civil, dois autores eles eram romanistas e tinham manuais de romano e não tinham manuais de civil e compuseram o código e compuseram o Código Civil, que são Moreira Alves e Herbert Shamun na parte de direitos reais, na parte de direitos reais. Agora, uma virtude que também acho que vale a pena mencionar do manual do Moreira Alves é, é que ele. Vamos ler o que ele próprio diz aqui na tela. Para conhecer os princípios básicos do direito romano é preciso apenas ter em mente que ele é um direito histórico e que, portanto, o exame de seus institutos deve ser feito através das suas diferentes etapas de evolução. Ele continua. Ou seja, Moreira Alves enfatiza um aspecto diacrônico do direito romano. Mais do que outros manuais, ele mostra a evolução que alguns institutos jurídicos romanos tiveram ao interno da experiência jurídica romana, o que é algo muito interessante. É um manual excepcional de um grande jurista brasileiro, romanista civilista, que precisa ser conhecido. Precisa ser conhecido por todos. Se você se considera romanista, certamente tem o um manual. Se não tem, aconselho a tê-lo. Até o próximo vídeo.